Meu nome é Amadeu dos Santos, nasci em 10 de maio de 1944, no Olho d'Água do Jandanha, e vim embora para aqui, para Cajarana, com 15 anos nascido. Então, hoje moro aqui na Cajarana. E adoro a minha morada, gosto de morar aqui, amo demais. Ele, a minha mãe, para isso era uma professora, minha mãe conversava tudo, me dizia tudo, tinha aquela garantia. E ela dizia, meu filho, vim montado no carro de boio, quando para passar a rua, acha perigo, porque naquele dia a mulher tinha um chamego danado, não era nem resguardo, hoje não, hoje é tudo tranquilo. Aí montou-se um carro de boi para passar da água do riacho, eu com 15 dias. E vim para cá e me acostumei aqui e morei lá na Cajarana, depois daqui fui morar na rua Costa Gama, depois voltei para cá e adoro morar aqui. Meu pai era Olímpio Noé dos Santos e a minha mãe era Prucina Maria da Conceição. E é o seguinte, meu pai morava no Olho da Cruz Jandanha, onde eu morava, e a minha mãe morava no do povoado Lagoa da Cupira, sendo aqui depois do Canaã. Vice de Caíbas, né? Vanessa de Caíbas. Aí o meu pai andando muito, namoradorzinho que era danado, e foi para lá, quando viu, a minha mãe se embelezou. Fez pior do que eu por essa mulher que eu tenho. Se embelezou e doidou, e casou com a minha mãe e viveu um monte de anos, não sei da data que ele morreu, assim, por aí, assim, mas viveu. Ele morreu. Faleceu em 95. Aí viveu o tempo todo com a minha mãe, casado, o maior amor do mundo, e era um bom pai, um bom, tudo ele era bom. Mas Deus chamou, ele foi, e a minha mãe também chamou, foi. E eu estou por aqui contando a história bonita. Eu sei do José Olímpio, não é dos Santos, mais velho. Esse aí mora no Paraná. O Olávio Noé dos Santos, que é meu irmão, esse aí é falecido. Tem Maria, Maria, Lucina Maria da Conceição, essa mora na Serra Talhada. Oswaldo Noé dos Santos, esse é falecido. José, que nós chamamos ele de Zezinho, chamamos Zezinho, esse mora aqui no povoado, aqui logo vizinho, um povoado numa rua, depois da igreja. E uma irmã que eu tenho por nome de Santina, mora em Maceió, bem situada lá em Maceió. E outra irmã que eu tenho mora aqui na entrada do Pau d'Arco, naquela BR que desce lá para o Pau d'Arco, naquela estrada asfaltada, logo para ali, assim, vizinho posto, daquele menino, do menino da que a gente estava falando, Almeida, vizinho posto Almeida. E morreu uns três, a minha mãe falou tudo e eu gravei tudo. Morreu uns três, uns seis e três, nove. Tenho nove filhos. A infância daquele garotinho, sabe qual era? Ela? E o meu pai, ele tinha um cavalo de sela muito bonito, ele era tranquilo, sabe? Muito gado, muita coisa. E ele cedia de segunda-feira, que naquele tempo eu ia fazer compra, que hoje não tem isso. A gente dá o dinheiro à mulher para ir fazer compra. Mas ele fazer compra. Aí meu pai ia montar de cavalo de sela, tudo, mas os amigos, cavalo esquipador bonito. E eu ia mais a minha mãe. Eu me lembro, cavalão russo bonito. Eu botava a cangaia no cavalo, os caçoar. Ou é um menino pichote, desse tamanho. Botava os caçoar na cangaia. Minha mãe, eu montava no meio, tava travesseiro assim, sentava em cima. E a minha mãe, a garupa do cavalo, nós ia comprar de tudo. Quando era duas horas, tava descendo lá. Chegava quatro horas da tarde em casa. O cavalo chega, vinha cansado, eu e ela e a feira. E passava a semana comendo, quando era segunda-feira, outro rojão desse. Era as infâncias, era essas. Eu morava no final, lá na Petra Pirucaba. A casa de lá era de primeira, era uma casinha feia, e naquele tempo velho, botocada. Depois o meu pai fez um chalézão grande, de tijolo grande, e morou uns tempos, só não era bem organizado. Era muito até as casas eram organizadas. Quando era de taipa, era uma casa feia, mas quando passou a tio, ficou mais bonito. E ele, bem organizado em dinheiro, bem organizado em mosteiro, ele era bem organizado, porque tinha muita terra, muito gado, muita coisa. Bem tranquilo, bem organizado. Naquela época é o seguinte, as terras dele pretendia da Pirucaba para cá, que é o da Cajarana ali, né? Nós chamávamos até... ele trabalhava de oleiro, tinha um negócio de cerâmica, né? Mas não era cerâmica, não tinha, era oleria. Batia tijolo, telha, aquelas olerias como um trabalhador, aquele movimento grande de trabalho em oleria, aquela coisa, vendia telha. Eu até gostava de ver que tinha um carro, né? Puxava e deixava a telha lá, batia tijolo, aquele material velho, antigo, né? Aí nós era tradicional dessas coisas naquele tempo.
Eu trabalhei muito, muito, muito mesmo. E o meu pai tinha esse grande movimento. Esse grande movimento. E era na vizinha Pirucaba. Vizinho Riacho Pirucaba. Tem um baixinho, né? Uma vajada. E essa olaria era vizinha Pirucaba. Vizinho a vajada. Uma grade, colocava com a vela no chão. Via, ela pegava o barro, no motibarro, botava naquela grade, encarcava, passava a mão, tirava. Olha, batia 1.500 tijolos por dia. E quando era meio dia, começava de manhã, quando era uma hora, já estava para tirar aquele caçãozinho e colocar lá. Com 3 ou 4 dias já levava para o forno para queimar, para construir esses tijolos comuns, né? Hoje é 3 ou 4 fornos, ninguém fala que um dia que é da cerâmica. E era aquele trabalho. A telha, colocava uma banca, uma tauba, com a grade de ferro, colocava a telha, o pedreiro vinha, amassava bem amassadinha a telha, estaria aquela esteirada. Aí eu vinha com uma... Então eu trabalhei muito, lanceava. Olha, eu comprei um terreno. Eu comprei um terreno, ganhando dinheiro. Do lado, não era ganhando do meu pai. Eu juntava o material e dizia, meu pai, venda e me dá dinheiro. Mas era mentirinha. Ele, meu filho, você venda e me dá o dinheiro. Aí eu fui trabalhando, juntei muito dinheiro com o terreno. Eu mesmo, é pivete, pichote, comprei um terreno. Aí lanceava a telha, estava lá puxar aqui. Ali, você sabe, quando era 4 horas da tarde, vamos ajudar a telha. Era aquela pia de telha, botava lá no canto. Com 8 dias queimava, aí ia vender. Era essa telha que movimenta hoje. E era aquela trabalhada. Disse, eu sei. Hoje que manda eu lançar até, eu sei. Lancei todo momento, eu sei. Isso era o meu trabalho quando era mais o meu pai. Olhando, porque eu vi os trabalhos. Eu vi os trabalhos trabalhando, né? E eu, na verdade, olhando ali. Aí quando eu olhei 2 vezes, peguei o cargo do que chamar, cargo do aparelho, né? Botei ali, puxei, ele no chão. Aí já é profissional, graças a Deus. Aí trabalhei muito. Preto. Porque tem um barro roxinho, né? Cinzentinho. E lá o barro é preto. Preto, digamos assim. Tem um barro que a gente corta assim, ele é meio pubinho. Ele lá é barro preto. Massapê. Massapê preto. Não, o barro não. O barro não acabou, porque caiu a produção de barro. Que o pessoal não quiser mais trabalhar em olaria e lanceanteia. Aí ticava o barro, já não querem mais trabalhar mais, que estou tudo para fazendeiro, hoje é tudo fazendeiro, como vai puxar indo para lá. Aí compro onde tem muito barro e as caçambas carregam e botam cerâmica. Inclusive nós temos. Nós não, um amigo meu tem uma cerâmica grande, logo aí. Já era Pirucaba, entre o Baixilha e Pirucaba. Esse é o Baixilha e Pirucaba. Que é Pirucaba, é um riacho que ela vem lá da centro, lá de longe, de centro lá de longe, e atravessa aqui. E entra lá para o rio, para nascendo lá do rio. Aí, mas é Riacho Pirucaba. Não, realmente nunca mudou. Não, daí é a mesma história. Olha, vê essas estradas boas, ponte bonita. Eu aqui trabalhando, aí veio uns candidatos aqui, digamos, o candidato do Júlio Uli, passando por aqui. Júlio, vamos fazer uma ponte lá, nós fizemos uma ponte, mas ninguém tirou nada dela. Hoje é aquela história, é uma vertente bonita, uma coisa linda. E hoje ela está lá, bonita. Não, foi quase a primeira profissão que eu ajudava meu pai assim na roça. Ele plantava milho, feijão, isso aí. Eu nunca deixei de ir, não, sempre ajudava direto. E também ajudava meu pai assim, porque eu sempre fui trabalhador nos 3 ou 4 lados. Porque, às vezes, eu hoje vejo assim as famílias, com o maior luxo, com o maior dengo, e a gente vê assim, a história complica. E eu digo, oh, meu Deus, eu naquele tempo, que é o tempo velho antigo, né? As casas de tapa tinham um pauzinho fretado assim na parede. Aí os povos matavam, ui, fazer açougue, né? Eu ia lá no açougue, chegava lá, comprava um pezão de carne desse tamanho e vinha botar lá no torno. Minha mãe, meu filho, o que é aquilo ali? Disse, a senhora não sabe, mãe, que é para nós comer? Acredita que o meu dinheiro, eu furibinha, não vi dinheiro para tudo isso. Meu pai, meu filho, vou lhe dar uma pizza sem fazer. A senhora vai bater nele todo dia, porque eu se fazer isso, eu sempre faço. Eu comprava carne com o meu dinheiro e botava. O pai brigava comigo. Meu pai tinha dinheiro e era bem de vida. E não queria nem que não fosse, não queria que fizesse isso. Mas eu, para ficar um bom dono de casa, quando eu me situasse, que eu casasse, aí eu fazia isso. O meu prazer, minha mãe e meu filho, não fazia mais. Aí, mãe, só para dar prazer, minha mãe ficar contente, né? Nesse tempo, eu tinha assim, uns 12 anos, 10 ou 12 anos, menino pichotinho. Mas o dono de açougue, deixa eu ver se eu vou me lembrar. Era o Enoque, ele é até o Enoque. Era o Enoque, uns irmãos do Enoque, é do lado daquele senhor que mora na Taboquinha, né? Os irmãos do Enoque, o Enoque da Bita.
o açougue dele era na entrada da Taboquinha. Quando sai a gota d'água, entra para a Taboquinha, mas quando vai terminando a gota d'água, ele mora na entrada da Taboquinha, logo aí perto. Vinha amarrada numa palha de coqueiro, epa, que história. Vinha amarrada numa palha de coqueiro, e espetada aqui no dedo, não, a gente não podia, que era muito, sabe? 5 quilos era desse tanto, mas eu comprava mais de 5 quilos, um monte assim. Vinha espetando uma palha de coqueiro, quando vinha na palha, duas palhas, uma fazendo a outra. A gente chegava até para num torno lá na casa de taipa, uma cozinha, sabe, parede velha, não tinha nada de. Irmão, aquele tempo era um tempo bonito, pinicava aquela carne toda e estragava as outras pochas de carne, quando acabava, rataiava todinho, né? Tinha uma cordinha assim, né? Um araminha assim fora, aí a mulher sargava a carne, quando vai espetar tudo, né? Estendia, né? Aí secava, quando vai embalar tudo, botar lá numa vasilha e comer a seca, assando e comendo. Não era que hoje era. Hoje é carne só, né? E aquele tempo não chegava, não. Aquela. Botava sal, era salgada, colocava o sal, depois do sal colocava no sol, ela secava, né? Depois secava, armazenava lá num canto, numa vasilha, e nós ia comer à vontade. E a outra pinicava, era a carne muito, era aquela farofa com feijão, farofa de farinha azeda, farinha doce, farinha de todo jeito. Aquela história bonita, né? O meu pai fazia, eu também fazia, eu, as minhas irmãs, meus irmãos, nós ia para a casa de farinha. Tinha uma casa de farinha vizinha, que era desse Zé Luiz, que foi na Zé Luiz, nós ia para ela fazer farinha, e era aquela farra bonita. Nós fazia farinha toda semana, nós fazia quatro, veja bem. 4 cuia. Cuia era 10 quilos, né? Hoje, para mim, né? É 10 cuia. 4 cuia. Quando eu fiz, não tinha um pó de farinha. Comia a gente, comia cachorro, comia gato, comia tudo, mas não tinha um pó. Daí ia fazer mais. Depois foi continuando aquelas coisas, nós começamos a fazer, comprar um vaso de zinco, colocar um vaso de zinco a farinha, e ia tirando, armazenada, depositada, foi melhorando a coisa, e foi acostumada. Na verdade, a farinha azeda ali raspava a mandioca, ralava no catitu, que era um motor, catitu, aquela coisa. Antigamente não era motor, era dois vão puxando no veio, uma roda, e uma mulher cevando. Aí cevava a mandioca no catitu, ficava aquele monte, aí deixava passar 3 dias. Se quisesse ela só dormida, era 3 dias. Se era azeda, 8 dias. Se quisesse exagerada, era 15 dias, ela puba lá no canto. Depois dali ia mexer, a farinha era essa farinha azeda. Quando estava na boca, Zé dava, subia aquele futum. Mas aí a gente achava bom, né? Que ninguém gostava, era bom. Na verdade, falar em carne era realmente, naturalmente era carne, era bacalhau. O bacalhau era uma comida muito tradicional, era muito boa, todo mundo gostava do bacalhau. O peixe era traíra, que era um peixe que todo mundo adora, caboge. Era bacalhau, traíra, caboge, essa coisa. O peixe não era que hoje é tilápia, aquela coisa bonita, né? Mas sempre usava, mas não era por esse nome de tilápia. Pescava, pescava. Se comprar, não, pescava. Naquele tempo não existia para ir para lá para o mercado, não. Era pescava, era na. E acha para o cabra? O jereré. O jereré tinha um. Pegava um saco assim de nalho, do caso, sabe? Assim, não, com um arco, e a mulher ia lá com ele, peipei com nas horas, vinha cheio de peixe. Aí aquele peixe tirava, cortava, nicava, botava no fogo, tranquilo. Fazia o seguinte, botava uma ceva no mato, quando ela estava pondo, ia botava a arapuca por cima do rio, pegava, aí era mais fácil. Mas quando era, aí botava uma ceva no mato, a ceva assim, um limpo, colocava no limpo um pouquinho de milho, ou que fosse negócio de massa de mandioca, colocar o milho. O tradicional era o milho. Bora colocar o milho, a lambuvinha comigo. Quando ela beliscava, tinha um pauzinho assim embaixo da arapuca, a armação, né? Na esparrela. Quando ela beliscava, a arapuca por cima. Aí o camarada ia lá, estava presa. Estava presa a lambu, comia. Tinha os caçadores com a espingarda, né? Aí ia caçar, aí matava. Ainda hoje, eu vejo aqui nesse mato aí, para detrás da lambu, que eu estava lembrando tudo isso. Vinha de dar o caçaco, aquela coisa, pedir que botava pedir as galinhas, pegava e matava, aquela coisa estranha, sabe? Raposa, que a raposa tinha que pegar para matar mesmo, que a raposa comia as galinhas, tudo. É, o tamanduá, ele, se pegasse era uma benção, o tamanduá era para comer, mas o tamanduá era difícil, mas mais era a raposa,
era galinha, ali que pegava as galinhas, era aquele tipo de coisa. A gente via, piu, piu, de jeito a caipora. E aí com medo tinha mesmo. E ela aparecia, quando aparecia, como ela sofria, viu? Sofria aquele preconceito, vinha aquela história, ela judiava aquela história, aquela história, aquela história. Só que realmente, graças a Deus, não comprei eu, não dava valor, não tinha medo não, sabe? Mas tinha caipora, tinha. Quando ela subia bem longe, ela estava bem pertinho. Se ela subisse longe, estava perto. Se ela subisse longe, estava perto. Se subisse pertinho, ela estava mais longe, sabe? Era caipora, disse que era uma mulherzona gorda, viu? Mas uma notada braba, quando não brincasse não, se acabava. Velho e colocar na cabeça do novo e o novo ficava danado, viu? Disse um dia, um menino enganou a caipora com uma peinha de fumo e a caipora pega o cabo. Rapaz, judiou tanto nesse mundo. Judiou tanto nesse mundo que ainda hoje ele reclama da sorte. Olha, porque a caipora não quer assim com nada, vai ver um pedaço de fumo, ela endoida se. E se dana tudo, né? E o como foi enganou-la com fumo aí, nesse nada, ele quase que vai, viu? Pode que vai, mas se não botasse coisa para enganar, não mangasse dela, ela era muito amiga. Não judiava, não, era muito amiga, era tradicional. E se zelasse dela, como ela ia para o mato quando vinha cheio de caça. Era coisa de zelar. Tinha, velha cachimbeira tinha demais. Velha cachimbeira tinha daquela do cachimbo do canudo grande, viu? Velha cachimbeira tinha demais. E eram os cachimbos do canudo de pau, né? Tinha os canudos italianos, né? E aqueles canudos de pau? Aqueles canudos de pau era um cachimbo aqui, um canudo aqui, um cachimbo meu, lá, puxou, eita fumaça, fogo. Eita fumaça fedorenta do diabo. Eu construindo. Eu fazendo essa reforma aqui, um camarada que trabalhou aqui, o pedreiro, fumando, e quando chegava perto, o fedor de cigarro. Eu me repugnava, eu não podia brigar com ele, estava trabalhando aí. Eu não ficava com raiva danada, aquele cigarro fedorento. Mas aí a velhinha fumava, e tem mulher nova mesmo no cachimbo. Fumava papo, papo, papo e a fumaça subia. Eu achava até impressionante, boa. E daí eu participei muito, viu? Que eu fumei uns 3 ou 4 anos. Depois teve um problema que eu disse, quando fui, eu tive um acidente. Cheguei lá, o doutor disse, não fume não. Eu disse, pronto, a partir de hoje não fumo mais nunca. E se o senhor lhe dizer que era uma fumaça que ela ofende, ela não doa não. Mas aquela fumaça que ela vem assim, sai no ar, aquela coisa tradicional, aquele cheiro. Esquisito, né? Porque hoje que cheira muito. É um perfume, a gente se perfuma tudo, aquela coisa toda, é uma comida boa, é uma história bonita que a gente fica à vontade, a gente chega lá. Mas e antigamente não, antigamente era um cheiro de cachimbo, de à toa, cigarro velho de corda, aquela história esquisita, e nós hoje que temos cheiro desse, a gente fica até impressionado, só que ofende, né? Arapiraca criou essa cultura maravilhosa do fumo já de muito tempo. Eu me lembro que nem hoje, quando eu era pivete, andava passeando o cavalo, aquela coisa, passeando não, fazendo as convoias. Minha mãe, a gente já via quase em fumo. E o preço pouco, depois foi melhorando, melhorando, aqueles tradicionais, aqueles homens grandes da cidade, plantando fumo e a cidade crescendo, crescendo. Só para você ter uma ideia, quando eu vim de Arapiraca para casa, contava as casas. Era um esquisito danado, e hoje ninguém pode contar nada, que hoje a Arapiraca tá, emendou aqui com a minha residência, está uma beleza, está tudo bonito. E aí tinha aquele pessoal que a cultura do fumo, e foi criando, e hoje melhorou tudo de vez, não tem mais. Antigamente era a cultura do feijão e farinha, né? E criar uma vaquinha, criar um bezerro, mas hoje não, hoje é a cultura do fumo. Aquele pessoal do roçado. Aquela família do Edilson, aquela da Beto Saturnino, o Edilson, a família do Edilson, toda, era o Bilio, esse é o Bilio. Mas para lá tem aquele. Cara, como é mesmo? Tem uma fazenda aqui na Gruta na Taquara, Elias. Tinha essa fazenda desse cidadão, e lá na frente tinha o Finado Amaro, da Dona Joaninha, tinha o Finado Amaro da Dona Joaninha logo aí. Lá na frente tinha outro Amaro, que veio lá das Craíbas. Lá na Boa Vista tinha, na verdade, tinha uns conhecidos,
tinha um Joãozinho, tinha mais uns 10 ou 12. Eu sempre conheci esse pessoal. E hoje a família me conhece, ainda tem aquela história bonita. E aqui para chegar, era ali o finado Jerome. Era o finado Jerome, era o seu Maneto Mais. O Maneto Mais, finado Jerome. Chegava aqui o meu pai, que chamava Olímpio. Zé D'Antônia, que era o meu tio lá embaixo. E eram essas casas que tinha. E a gente no meio. Não tinha bandido, não tinha ladrão, que eram os bandidos, na verdade. Não tinha ninguém para ofender, não tinha nada para maltratar. E a gente ficava à vontade, né? Agora hoje, como segura a peteca, se facilita a morte. Pronto, a gente vinha ali, descendo ali de frente à Caixa Velha. E chega naquela aquela praça lá de frente, que é a Praça Prefeitura, né? É a de cá, né? Tem aquela praça lá, tinha umas banquinhas que vendia queijo. Aquelas coisas, né? Minha mãe sempre gostava de comprar um queijo ali. E descia lá para a rua 15, daquele lado de lá, descendo aquela entrada que entrava logo ali. Não, disse primeiro, ia para a Feira do Peixe. A Feira do Peixe, ela ficava ali, descendo até a Caixa Nova lá embaixo. Então, um pouquinho, era ali a Feira do Peixe. Lá nós comprava peixe, os peixes secos danados, nós comprava peixe. Nós vinha para o açougue, que o açougue velho, isso, naquele tempo era bem ali na praça, mas bem no meio, ali na praça, na praça da Prefeitura. Na praça, na praça de frente à Caixa Nova. Era bem ali, nós comprava carne e dali nós sempre lá fora rodeava. Quando chegava para comprar o que era, meu Jesus, que nós vinha comprar, ali de frente à Caixa Velha, nós vinha com o queijo. Quando eles voltavam que eu comprava o queijo, descia. Quando nós descia, fazia aquela volta. Quando nós fazia aquela volta, nós encontrava naquela rua, chegando ali para chegar na Maria do Cladino, do Capitólio, Maria do Cladino. Antes da Maria do Cladino, nós encontrava aquela sacaria de farinha, muitos sacos de farinha e feijão, e os caras tudo ali vendendo. No litro, né? No litro, no quilo, vendendo, vendendo, tudo sentado. Sentado em cima de um saquinho que botava assim, ou sentado em cima dos caçoar, que levava para vender, que era a produção. Era aquela para manutenção, né? E aí... era onde ele fazia as comprinhas dele, quando vendia aquela farinha, aquele feijão. Nós via tudo isso. Não, eu só comprava, não é era ele me aparecer, mas eu dizendo que meu pai era aquela história, né? Meu pai fazendeiro, vendia um boi, vendia o que dava para comprar tudo. Ele dava o dinheiro à minha mãe, não estava vendo dizer que ele brigava comigo, que eu pegava um dinheirinho. Já de prova eu, meu pai podendo, eu chegava lá, batia a telha, eu lanceava, eu fazia todo o trabalho. Meu pai podia condições, né? E eu fazia isso. E comprar mais carne para dentro de casa, para poder me aparecer. Mas hoje, graças a Deus que eu fiz isso, foi um exemplo para mim, que para mim foi a coisa mais linda que eu já fiz na minha vida. Realmente, segunda-feira, o mesmo dia de hoje, a feira nunca mudou para hoje, a data de hoje, né? Segunda-feira, nós saímos daqui 5 horas da manhã, não podia sair mais cedo, porque era aquela chora. Pei, quando era 9 horas, nós estávamos lá, chegando, não estava cavalo, mas era 9 horas, assim, um cavalo bom de cangaia, né, que era cangaia na época, né, pei, por 9 horas, nós estávamos lá, pei, quando nós saímos, era 1 hora, puxando para 2 horas, né, nós vinha 4 horas, 3 horas, 3:30, nós chegávamos em casa, 4 horas, chegávamos em casa, sossegado. E era assim, de gente, montada a cavalo, aquela coisa bonita, gostava da feira, sempre ia, não direto, porque só ia de 8 em 8. Mas quando chegava o dia, eu estava com o pé no esquivo, já estava pronto. Bora lá, mamãe, bora, meu filho. E aí nós íamos para lá e aquela história bonita, sempre foi bom. Na intendência, a intendência era ali na praça, na Praça Marque. Praça Marque não, até o da Lagoa mesmo, sendo assim de lado, naquela baixadinha, era ali, a intendência era ali. Era a intendência mesmo. Eram os cavalos tudo amarrados, a gente saía dali, pagava um trocozinho, uma pessoa para cuidar, o dono, digamos, da empresa, né? Era uma empresa, na verdade, dos cavalos, que cuidava da intendência do dono. Porque realmente não podia botar em outro lugar, ficava lá mesmo, agora ninguém roubava, não. De jeito ninguém roubava, lá era seguro, e além de seguro, não podia botar fora, porque se botar fora, passava uma pessoa, dava um coice, ia estragar, bagunçar, e lá já era um lugar seguro, era a intendência. E era um lugar que aquele proprietário, dono da fazenda, dono do local, aventurava um dinheirinho, né, para sobreviver. O nome era intendência. Os cavalos ficaram intendência. Era intendência de cavalo. Muito cavalo, muito. O povo sabia danado. Quando eu chegava lá, já ia. Meu, esse aqui. Ele não dava nada aqui. Foi desenvolvendo um pouquinho e dava um númerozinho. Mas nunca ia se dar nome, porque naquele tempo tudo sabido, chegava lá, conhecia o cavalo, tudo sem ganância, ninguém roubava nada, não tinha isso de jeito nenhum. Se deixasse fora,
era quando fosse procurar, não procurava, porque eu só procurava lá, e levava uma chamada grande, não pagava multa não, mas levava uma grande chamada, que você vinha, olha, o lugar é aqui, não é fora não. Eu não pagava multa não. Realmente não pagava multa não. Nem levava para fora, trazia e colocava ali dentro. À vista, porque esse negócio que começou a comprar, deixar coisa, foi só atacava assim, amigo, assim pelo sítio, aquela coisa, mas lá mesmo era tudo à vista. Mas comprar roupa, a gente ia comprar, saber o que ia comprar, chegar lá. Antigamente tinha medir quanto metro gastava, e lá vai, 2 metros, 1 metro, aquela coisa de metro, e comprava. A calça não comprava feita, porque não tinha meio feita na época. Comprava fazer a camisa, comprava fazer a calça, aquela coisa toda, e pagava na hora, na loja. A loja de tecido. Eu lembro que tinha da Luiz Pereira, daquele pessoal, que, né, Luiz Pereira, na verdade, é daquela família da Dona Maria do Cartório, né? E demais e mais gente. Assim, pelo nome mesmo, eu não gravo muito o nome, não, mas eu me lembro muito de todas aquelas lojas, tinha muita loja. Minha mãe fazia, costurava e umas irmãs que aqui para costurar, elas cortavam aquele pano e costurava aquela roupa doida. A roupa, tu cortava e era calça frouxa. Tinha nem uma calcinha apertada, não tinha nada, aquela calça, não tinha calça de moda, nada. Era aquela calça frouxa, costurava um cinturão que ninguém. O cinto que hoje era aquele tempo era cinturão, todas as tacadas, levava a vida. Não, roupa era botão, paletó e gravata usava normal. Tinha aquele capricho. Quando tinha o um casamento, paletó. Quando tinha aquela história, paletó e aquela história toda, usava normal. Agora, normal, bem entendido, só para um evento caprichoso. Para um evento caprichoso. Para um evento, para dizer, vamos passeio ali, uma coisinha. E uma pessoa de condições boa, né? Condições legal. E uma que não tinha condições pouca, também não usava, não. Chapéu usava. Chapéu usava muito. Era dificilmente ver uma pessoa sem chapéu. Mas era tudo com chapéu. Chapéu de baeta, chapéu de palha. Chapéu de palha para roça. Chapéu de baeta, chapéu de palhinha, que era aquele chapéuzinho fino, um cintinho, e aquilo tudo. E sem chapéu, só que depois foi melhorando a coisa. Os jovens começaram a usar e melhorou mais sempre. Daquele tempo era tudo chapéu. Na feira, na loja, que vinha naquela caixa, né? Ainda hoje, chapéu de baeta. Agora, a baeta, não sei o nome da marca, né? Mas tinha um número, número 10, número da cabeça, como era, né? Chapéu de baeta. Agora, tinha umas baetas boas danadas. Tem uns caríssimos, e uns caríssimos bons, e outros mais fraquinhos, com preço melhor para condições do camarada, mas sempre era isso. Mas eu gostava da cor branca, painha, né? E a cor para eu usar era um azulzinho quase preto. Azulzinho quase preto, um azul escuro. Sempre gostei. Também tinha chapéu de couro, né? O couro é aquele que a gente luta com gado, coloca o chapéu. Eu nunca gostei de chapéu de couro, a verdade é essa. Mas sempre tinha aquele chapéu de couro, né? Que era o chapéu de vaqueiro, né? Bom, eu não acho que era muito meu alcance da apresentação de música, não. A música apresentava naquele tempo que não existia banda, não existia essa história, só os cantores quando ia, era convidado, ia fazer aquela. Dá aquela entrevista, passava, vai lá, vem. E era convidado, ia, mas não é que hoje é tudo tradicional, é tudo famoso, aquela coisa bonita. Não tinha cantor famoso, não. Só que tinha que cantar um versinho para a gente se divertir. E o que era famoso era uma sanfona grande, e um tambor, bum, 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 e um pandeiro, era isso. Somente, mas cantor não tinha nada. Só essas duas coisas. Pronto, na verdade, o finado João do Pife, não sei se eu falar, que ele morava aqui no Olho de Água, então, por certeza, era meu parente. Finado João do Pife, mais uns cantores, parentes do João do Pife, uns 3 ou 4, João, um Tonho, uma turma. E assim, foi colocando na ideia. Ele era assim, da altura do rapaz aí, mais alto, um pouquinho mais forte, com a fala. O estado mundial, você tem que aquela história bonita. Viajou para São Paulo um monte de vezes, depois vinha para cá, não podia ficar lá, demorava um pouco, vinha para cá, cantando, tocava pife, junto do pife, tocava um pife, que você ria, chorava de alegria. Olha, pensa num mestre, tradicional, um mestre bom. Tinha aquela dança, aquela festa de Zabumba, né? Aí chamava, vamos, tocador de pife.
era Trajino, João do Pifa, muito. Eu lembro um pouquinho de tudo. Era Trajino, João do Pifa, que eles morreram tudo, né? Mas tocaram uma festa boa. E a festa de Zabumba, né? Aquela Zabumba, a festa de Nossa Senhora, Mãe dos Homens, a festa de Nosso Senhor, a festa de Coração de Jesus, a festa de Padre Cícero, bebê, a noite todinha, né? Era aquelas bancas, cheias de bancas assim, na festa. Era aquela coisa, meia-noite era o leilão, e aquela coisa bonita. Rapaz, eu organizei, eu andei organizando um pouco. Antes de eu era aquele pessoal mais velho, meu pai não foi organizador, não. Mas antigamente tinha uma senhora aqui lá do Báscimo. Eu organizei muito, porque aqui na Cajarana mesmo, não foi duas nem três festas, não. Foi muita. E eu organizei e deixava enfeitado a rua toda, de canto a canto. Essa vontade foi assim. Eu fiz quando eu fiquei aqui trabalhando, porque eu tenho aqui uma comunidade grande, do Riacho da Pirucaba, para chegar naquela baixadinha, depois do povoado ali, é tudo a encanada. E essa encanada eu coordeno. Se eu não tiver o meu nome lá para desatar o nó, não sai nada. Tem que ser com o Amadeu mesmo. Aí eu fazendo esse excelente trabalho, e eu já era representante líder comunitário há muitos anos, né? Aí quando a primeira eu disse assim, sabe uma coisa? Vamos fazer uma festa de santo, a festa de santo. Aí foi uma festa de santo. Quando saiu a festa de santo, e olha gente, eu quero que fazer a festa e eu quero que vocês banca de puta coisa, né? Vinho, cachaça, aquelas coisas de vender na festa. Todinha, aquelas bancas, muita banca, e aquele montão de gente. Quando era meia-noite rezava o terço, e quando rezava o terço, que era novena, aí serva com muito fogo, aquela muita alegria. E dessas aí eu fui muito aqui no povoado. Aí quando era no fim do mês, no outro dia tinha procissão, né? Tinha procissão bonita, aquela coisa toda. E dessas aí eu fui muito. Primeiro do mês, do segundo. Essas festas tradicionais mesmo, era uma festa, duas por ano. O mês era assim, o mês de dezembro. Uns 28, uns 20, então chegava uns 30, que eu já estava casado. Tinha uns 26, uns 26 anos. Frequentei mais pense na escola que eu frequentei. Eu, naquele tempo, os estudos eram dose, viu? Eu saía daqui e ia estudar no Laranjal, por uma estrada, pegar daí, sair ele por dentro do mato, lá no Laranjal, no lado de lá. Quando chegava lá, tinha a casa do Titílio e a casa do Final de Custódia. E a escola era na casa do Final de Custódia. Aquela escola, a professora, que era a dona Maninha, tinha outra escola aqui, outra escola linda, eu conto a história daí. A história da dona Maninha, ela saiu daí, estava lá no Laranjal, e eu ia, meu irmão, era um estudo. Aprendi, graças a Deus, que eu tinha um grande interesse. Quando eu vim lá para cá, Deus me lembra. Pivete passar na casa do Zé Tomé, tinha uns caçoados de galinha pondo. Eu quebrava os outros galinhas todo direito, a menina reunião danado. A escola lá era assim, a farda era uma calça azul e a camisa branca, toda assinalada, né? Assim, o sinal da escola, né? O nome da escola, aquela coisa, não era o nome, mas tinha o nome da escola. E quando vim lá para cá, agora o sofrimento era grande. Nem de bicicleta era de a pé, aqueles alunos tudo sofrendo. Não, naquele tempo tinha bicicleta, mas era difícil um tempo, porque não tinha bicicleta, era rico. Não tinha carro, não tinha nada, era aquela coisa estranha, né? Mas infelizmente nós estudou. E depois foi desenvolvendo, criou a história que eu dizia, daqui a pouco dizer, uma fazenda grande aí por nome do Manuel Luiz Nunes, que construiu uma fazenda grande aí, que ele veio de Penedo. E aí trouxe outra professora, e a dona Maninha já morava aqui. Cidade Edith, que era a esposa dele, construiu essa escola aí, foi uma escola bonita, desenvolveu tudo. Aí melhorou muito. Aqui na Cajarana mesmo, essa foi aqui na Cajarana. Hoje é tudo porra de fumo, é tudo assinalado como fazenda, mas foi lá. Maninha, a escola da dona Maninha. Valente, viu? Batia para quebrar tudo. Quando o menino fosse talento demais, foi rei, não, vem cá! Três bolos, corpo, caixinha assim. Chorar, leva seis. Se não chorar, só três. Bem pesado. Ah, os pais, bata mais. Os pais vão bater mais. Era bom, mas depois deixava. Hoje que não deixa mais. Hoje a coisa piorou. Não piorou, não piorou. E era assim, tá beleza. E o menino, quando levava esses bolos, esses castigos, de levar aqueles bem, aí ia pro castigo, ficava lá a vida toda. Se fosse talento demais, ficava lá, só saía quando a escola terminasse. E assim era o sofrimento danado.
quando eu chegava em casa, ia ajudar meu pai, na parte da tarde. Ele me ia para a tarde ajudar meu pai. E depois que deixei de estudar, aí foi que eu fui me interessando. É, já foi pegando, isso aí é 13, 14 anos, já chegando. E quando comecei, passou dos 15, era namorar com essa outra das meninas. E era aquele interesse bonito, aquela coisa toda. E quando comecei, arrumei um casamento nessa escola mesmo, um aluno, e foi aquela história bonita. E eu tinha essa menina, se chamava Neuza, filho do seu Dionísio, morava na Gruta d'Água. Ele é falecido e ela hoje mora em São Paulo. Umas vizinhas dela aqui, o irmão dela que mora por aqui. Mas ela mora em São Paulo. Bonitona, calega, forte, linda. Mas eu, quando eu estava lá com ela, eu tinha o maior gosto da vida. Com a namoradora, eu hoje quase dizia, ah, eu namorei se eu queria naquele tempo, não. Namorar, naquele tempo, era só namorar abraçado se eu não quisesse. Mas se fosse o cabo macho mesmo, namorar abraçado. Não era nada demais, né? Aí eu ia para lá, era aquele prazer. E o velho gostava dele, sabe? A mãe, o pai, tudo. A mãe dela ainda hoje é viva, mora na cidade. Aí eu tenho aquele maior gosto. Mas quando eu saí de lá, me repunava. Aí eu comprei um terreno, solteiro, comprei um terreno, construí uma casa. Ela veio muitas vezes. Eu amo a Deus, que ela foi uma fala transpassada. Eu amo a Deus, aqui é um lugar de tacama, tá, eu tenho 510, mas... É, minha filha, eu fazia aquelas outras, mas quando eu estava mais ela... Quando eu não estava mais ela, esquecia. E ficando naquela história... Quando foi um dia, ela foi para uma festa de casamento no Laranjal, na casa do Custódio. Quando ela chegou lá nessa festa de casamento, aí o Edson, que era o dono da Sofana, né? Ele tinha uns comandantes, uns empregados, coisa, tocava, mas ele era o comandante, né? Aí ele disse, vamos dançar, Neuza. O nome dela era Neuza. Ela, vamos. E começou a dançar. Aí é aquela história de dizer cabeça inchada, né? Aí começou aquela história de cabeça inchada. Aí começou a namorar com o cara, meio amizade. Menina, eu soube no mesmo dia. Quando eu soube no mesmo dia, eu fiquei aperreada, mas eu já queria, eu não queria nada com ela. Aí teve um casamento, no outro dia eu fui para um casamento lá na Gruta d'Água, e lá meu pai era quem cuidava do casamento, ajudava. Aí ela disse, ô, Madre, vai dançar, meu filho. Aí ela disse, ô, Madre, eu não quero dançar não, seu Olimpo, mas não quero dançar não, mas eu não, tá com raiva dele, digo. Você fica quietinha que é melhor. Não tinha acabado nada, viu? Você fica quietinha que é melhor. Mas não tinha conversado mais, por isso que eu estava com raiva. Eu não vi, mas acreditei que o cara que me contou foi verdade. Aí ele disse, meu filho, vamos comer um docinho. Não, pai, não quero nada disso, não. Aí ela disse, eu quero lhe dizer, dona Neuza, uma coisa que quando meio pô, não, vem cá, e o meu pai. Casamento nosso não tem mais não, viu? Bem assim, com o dedo na cara dela. Rapaz, não diga não, você vai dançar e namorar e pintar e bordar na Laranjal, ainda quer conversar, mulher? Não, acabou. Aí ela começou a chorar, depois ficou alegre, pode dançar. E não é que ela foi dançar? E eu vim embora pra casa, vim embora pra casa. Mas deixa, menino, que com os tempos após... Eu era assim, mas era namoradorzinha danada, porque eu tive uma festa no Podaco. Essa dona Leia tá aqui, foi pra festa, nós já namorávamos. E eu tomei 12 namorados no meio de um, e tinha lá o leito de namorado, beleza, doido danado, doido barrido. E ela se escondeu, as irmãs, que ele morava em Feira Grande, né? Vieram para a festa do Podaco. Quando chegou na festa do Podaco, as irmãs dela disseram, Alieta, tu vem não. Alieta, minha esposa, não vem não. Eu disse, vem não, mas o macaco vem, né? Não vem não. Por que ela não veio? Porque o pai não deixou, não vem não, ela não vem não. E a dona Alieta escondida. Aí a dona Lia escondida, aí eu cheguei e disse, rapaz, isso é uma pega, mas eu não queria me apresentar. As meninas passavam, mas eu disse, vai, daqui a pouquinho eles conversam. E lá vem, quando deu 10 horas, a dona Lia se apresentou. E disse, meu pai do céu, se eu tivesse pichotado, eu tinha me acabado. Mas ela, quando eu estava vendo ela aqui, eu estava vendo ela no coração, sabe? Ela estava em casa, eu estava doida para ir para lá. Quando ela estava em casa, eu estava doida para ela. Ela vinha para aqui, eu não queria que ela fosse embora, era aquele chamego da outra. Ela queria ser minha mesmo, né? Era aquela beleza, aquela maravilha. Fui uma festa, uma santa missa, no dia que eu meu namoro, e saí para levar lá em casa, dei a pé, deixei a bicicleta, deixei tudo para trás, fui levar lá longe, a mãe dela brigando, e eu disse, não tem que brigar, não. Quando foi com 3 meses após, fui pedir o casamento, o pai dela, sei que você vinha aqui comprar uma vaca, um boi, ou comprar um saco de farinha, você vem aqui atrás da Leia, eu vim atrás dela, e o senhor tem que me dar ela casamento. Oh, e tem que dar ela casamento, agora... Chama sua esposa para conversar. Aí, sogra de ouro.
Vem cá, José. Ela vem. Olha, esse moço aqui quer casar com a Lieta, pedindo ela casamento. E a dona Lieta, uma casa assim de apenela, lá da janela, mas uma vizinha, chegava a dançar. Doidinha por mim também. E eu doido por ela, todos os dois. Aí quando ela veio pra cá, ela lá, e ela, aí começa assim, não tô. Aí o chefe falou o nome, ela não tô tudo com a peste pra casar. Só foi isso que ela me agarrou, mas foi uma sogra melhor do mundo. E eu disse, olha, eu quero saber se o senhor vai dar ela a casamento, porque se o senhor não der, só vou sair daqui 7 ou 8 horas da noite. Se o senhor der, eu saio agora. Agora, se eu não der, sai daqui 7 ou 8 horas da noite. 7 ou 8 horas da noite. Aí ele disse, gostamos disso. Aí ele disse, domingo eu passo lá, conversa com o seu pai. Aquela coisa. Foi domingo, lá vem aquele monte de uma carroça de burro, velho rico, sabe? Ricaço, né? Bem, mas era de carroça de burro. Ele bebeu bem pescado. E, aí ele disse, olha, eu já tinha a casa de tudo, olha, ele é trabalhadorzinho, meu filho, não tem falta não, mas vai, para aí. Mostrei tudo a ele, e não é que ele aceitou? Aceitou, mas quando foi com os dias, ele ficou assim, revoltado, que ele tinha uma cima assim, com a família do meu pai lá, do lado do Iago Jandã, e da velha vem, quando foi no dia do casamento. E eu enfrentava mesmo, que eu tinha dinheiro, enfrentava casamento, enfrentava tudo no que meu pai gastava. No dia do casamento, eu levei um carro velho, Zé Roseno, para lá, e eu botar num jipe para trás, aquela coisa toda. Fui casar, quando cheguei no casamento, aí eu levei sanfona, levei tudo, tinha um pé de baú grande no terreiro, ele disse, dali para trás, aqui não entra o sanfona. De jeito nenhum, seja feita a sua vontade, seja feita a vossa vontade. Aí eu fui casar na Feira Grande, casei-me daquelas voadas, todo mundo que eu cheguei, sempre me lembro lá, como se bebe aquela coisa toda, quando eu casar, Dona Leta, vamos embora, Dona Leta. Ela exibida que nem eu, já estava pronta. Daqui teve até 3 dias para poder vir para casa, o noivo trazer a noiva. Aí eu cheguei, disse, Dona Zefa, não vou nem pedir permissão, que eu já disse, mas a Leta vai se embora, mas eu agora, rapaz, não, vai agora, chefe, vai agora. Agora já é minha mulher, minha noiva já é minha mulher, vai embora. Aí eu cheguei lá, compadre Esprindo, que Deus o tenha, nós já vamos, viu? Tá certo, com uma raiva danada. Tá certo, eu sou sanfoneiro, bota tudo nos carros e quimba daí para lá. Bem, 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 que parou no meio do mundo e embora. E eu vim embora para casa, porque eu vinha mostrar a festa, terminou lá em casa com uma zoadinha. Até hoje, na Dona Lieta, trabalhando, vivendo, e aquela amizade que ainda hoje parece que eu casei ontem. O sanfoneiro era Obidia, não sei o quê. Era um cara, o nome de Obidia, sabe? Obidia, não sei o nome, tá chamado, chamava Obidia. Tocou a noite toda. E quando ele veio, tocou a noite antes do casamento, e quando ele veio para cá tocando, demorou um pouco, um tantão, mas eu com vontade de ir embora. Mas a mulher, aí encerrei no mesmo dia. Encerrei, à tarde eu encerrei e vim embora para casa, mas a mulher. Cheguei em casa, não tinha nem comida no fogo, não tinha nada. Fui mandar ver carne lá na casa da minha mãe para nós comer, não tinha nada. Puta, aquela história bonita. Na Cajarana, sendo embaixo do terreno que eu comprei, porque quando eu comprei 14 hectares de terra, eu construí uma casa. Água longe, né? Eu imagino, carregar água na cabeça de longe, aquela coisa toda, mas veja o tempo, velho, né? Mas era aquela vida de prazer, que a gente arrumava um dinheirinho, no mesmo instante, comprava um negocinho ali, comprava outro negocinho aquilo lá, e era uma coisa boa. Tinha não, meu irmão, um candeeiro. Eita, meu Deus. Carvão, eu tinha carvão em casa porque era aquela história de ter um dinheirinho para comprar, né? Tinha um depósito de carvão, a cisterna cheia de carvão. E eu comprava o carvão, botava no carvão. Mas era no candeeiro com gás e no fogo de lenha. E aquela história complicada. Hoje é tudo no luxo, meu Deus, que maravilha, tempo rico hoje. Eu tive, na verdade, eu tenho 6 vivos. E 3, 2 falecido, que Deus chamou logo recém-nascido, e um foi um gravidez, um aborto, que a mulher teve uma gravidez à toa. O primeiro a primeira chama Quiterinha, que é Quitéria, chama Quiterinha pelo dedo que eu botei, chama Quiterinha. O segundo chama Erivaldo, que mora naquela casa primeiro lá. O terceiro chama Rosevaldo, meus homens. E outros que moram em Aracaju chamam Rogério. E a menina, a Quiterinha, a Sivanha, mora no Pau d'Arco, a Quiterinha mora logo aqui perto, e a outra chama Sivanha. Tudo nasceu em casa. Tudo nasceu em casa, em casa. Não o meu? Não, o meu nasceu em casa. Mas era com aquela assim, tive uma história bonita. Vinha a doutora, vinha aquela história, trouxe conforto, né? Teve um conforto.
Então, essa menina que nasceu por derradeira, a mulher quase que morre, faturou nada, nada, nada para morrer. Ah, ela deu um problema sério, foi 3 horas da manhã. E ela veio retornar, mesmo melhorou, meio 10 horas da manhã. Eu levei para o médico, e bandido, trouxe o doutor para cá, o doutor veio, disse, não, ela não vai morrer, não. Aí, 3 horas da manhã para 10 horas do dia. E a menina que nasceu, essa que está na escola, né? Está trabalhando nessa escola, nesse trabalho lá, numa casa de saúde, lá em Arapiraca. Dentro do berço, pulando, sacando, e a mãe morrendo, e eu perreado, nervoso, aquela coisa toda, mas infelizmente ela ficou boa, graças a Deus. Esse, e o mais novo, meu caçula, esse que mora em Aracaju. Aqui na Cajarana mesmo, vizinho, que é o Cajarana dele, pegava lá de baixo, saía aqui na pista, aqui nessa estrada central, saía. Aí ele, aquele tempo, vendendo. E aí eu comprei 14 DF. Parece que é 36 metros de largura, se o espírito não me engano, né? Que é 26. É 25 braça, né? Parece que é 35 metros, não sei por aí, eu não sei muito. Braço é 10 palmos. Braço é 10 palmos. É uma variação, uma vara longa, né? Com 10 palmos. Aí, mede 20 braços numa cabeceira assim na frente e 20 braços atrás. E de lado 30 com 30. 30 braços, 20 e 20. É uma tarefa. É uma tarefa. 36 com 20. E se quiser fazer ela 25, 25, vai deixar a linha, tudo pode ser. 25. O primeiro transporte foi uma caminhonetinha, que ela é da Chevrolet, assim, numa... Eu esqueci do nome. A segunda foi uma Salveira, a verdade é essa. A segunda foi uma Salveira, depois foi uma Estrada, e depois foi um Corcel, depois foi outro Corsa, e umas coisinhas. E depois disso tudo, comprei a caminhonete, e a caminhonete não tocou. Topada mesmo. Eu ia para Maceió e quando eu cheguei nessa, meu Deus, eu ia ver o que em Maceió. Se vender verdura, vender hortaliça, ia vender hortaliça com carro. Eu fui uma vez num carro fretado, tudo bem, depois eu vou comprar um carro para não andar em carro fretado. Quando fui em carro fretado, o bicho pegou. Vinha um carro grande, uma Mercedes grande, uma estrada, que toma conta da estrada, né? Uma carreta. E quando ela botou para me pegar, o menino, meus dois filhos dirigindo, puxaram. Quando eles puxaram, o carro deu 3 capotadas. O menino pularam fora os dois, da Gabi não dirigindo, e o outro não fizeram nada. E eu, meu irmão, me quebrou tudo, quebrou não sei quantas costelas, ainda hoje eu sinto problema. Quebrou o fêmur, toro, tudo. Você pode estar no saco. Na hora eu fiquei lá no meio da rua, que foi ali em frente ao posto, aquele posto primeiro que eu encontrei de São Miguel. Eu fiquei naquele intervalo do posto, naquele local dos desalpado, fiquei deitado ali. Eu tenho uma cunhada que mora em São Miguel e o meu filho ligeiro foi lá na casa da minha cunhada, arrumou um carro emprestado na loja, um Fusca novinho, bonitinho, da loja, e foi me levar em Maceió, pro socorro, né? Pro socorro. E o D10 veio para casa, o meu filho trouxe. E ela veio funcionando, nada, nada. E eu, com cinto de segurança, né? Toda pancada, cinto seguro, não caía ninguém, eu me acabando. E, mas, infelizmente, fiquei lá no hospital. Minha esposa, quando soube aquele ligeirinho, veio no Tespela, ela foi com 32 dias, ela ficou lá, mas eu cheguei em minha casa, só maravilha. Foi em 97. Foi em 97, foi em 97. Ela está fazendo quase, está perto de 30 anos. E ainda hoje eu sinto as platinas, né? O meu corpo está tudo cheio de platinas. Mas o médico disse, não se preocupe, não vai ter perigo nenhum das platinas. Não vai ter perigo nenhum. Topada, dói, o corpo fica doendo e aquele latejando, e aquela história, eu fico nervoso, fica aquela história vibrando por dentro, com o tempo voado. Aí quando eu corro a cama ali, me deixo nervoso, as platinas. Aí quando ela fala que a platina passa tudo, melhora. Quando ela fala que as platinas melhora tudo. Mas as platinas, que é platina... Por aqui, aquela coisa toda, mas me empata do trabalhar, de eu viajar, eu pinto e bordo. Católico. E fé em muito, graças a Deus. Deus é quem sabe ter muito trabalho. Eu acho que ele sabe que eu tenho, porque eu adoro o nosso Senhor e todos os santos. Olha, tenho fé grande, graças a Deus. Deus é quem sabe se eu tenho, né? Mas, de conta, mas eu acho que eu tenho muito.
Negociei com leite, negociei com leite. Eu vendi um bar de leite. Eu, na minha infância, eu sempre, o menino se criou, nasce pequenininho, né? Aí eu chegava a botar os bares de leite e ia vender, não é vender em casa, entrega, eu tirava o leite lá na gruta, aqui em casa. Depois, quando eu comprei o terreno, ia tirar lá no terreno. Saí daqui 3 horas, 2 horas da manhã, quando eu soltava as vacas, parece que eram 16 vacas, eram 17, que eu tirava o leite. Quando eu soltava sozinho, era uma trabalhadora, mas quando chegava, não tinha, já estava corteado. Quando eu soltava as vacas, ficava lá, assim, uma ladeira, assim, uma rampa, ficava chamando, ei, vaca fulana, vaca cicana. Era maravilha, era pintada, era mimosa, era... Maravilha, pintada, animosa, ou a outra, meu Jesus, maravilha, pintada, animosa, e a outra era a vaca que eu mais gostava, estou esquecendo o nome. Beleza, e aí eu vinha com o leite em casa, entregava em casa, fazia a entrega, e o pessoal carregava o leite, e dá para ir levando a vida, né? Que dia as vacas querem, eu digo querer que atendia, porque quando eu chamava, estava só, elas vinham correr, né? Aí atendia por conta disso, mas que é a gente. E gado é mesmo ser gente. Você vê, você tem uma vaca, trata bem dela, ela vem com a... Tem lá o garoto secado, que eu vou assim, meu menino que mora em Aracaju, nós vamos de domingo para lá. Quando ele vê ele de longe, ele olha para ele. E quer, tem uma raiva dele, é dele, o garoto é dele. Tem uma raiva tão grande do menino. Olha, ele tem uma raiva tão grande do menino que fica olhando de longe para o menino. Aí nós brigamos com ele, mas ele é pesado comigo, que é danado. Esse que é o que eu tenho lá. E é assim, é aquela história bonita, é uma maravilha. A vista, todo dia vinha ver um litro, outro vinha ver outro, outro vinha ver outro. Eu comprava 10 um leitinho, o outro comprava para vender. Eu vendia aquele leitinho pouco, não era muito não. E vendia, chegava lá, mas faltava um dinheirinho bom e o camarada me pagava direitinho. Era com aquela alegria maravilhosa de tratar bem e eles aproveitavam a oportunidade de eu cuidar dele, né? E eles pagavam direitinho. Trabalhar com festa por conta da amizade que eu tenho com o pessoal aqui no povoado, né? Aí eles cobram, eu pronto. Hoje mesmo eu não sou líder comunitário. Já fui umas 4 ou 5 vezes. Mas se eu disser assim, eu quero ser, é só batizar, é eu, não tem conversa não. Um dia eu me lembro que eu tenho a sede comunitária lá na Gutada, é ali, aqui na Cajarana, logo na rampa. Eu ia sair aqui de ônibus. E nesse dia foi o dia da eleição, né? Tinha 23 carros carregando gente para mim, para a minha festa. 23 carros. Moto, se contar aquela festa, uma bonita. E eu estava pronto. Nesse dia eu já tinha esse acidente, eu com a bengala, cuidando. E aí eu vi o carro parou onde, parou tudo, que não tinha tratado. Rapaz, que festa é essa? É a eleição do Amadeus. Rapaz, tá quem ganha? Pai, deixa de conversa, quem vai ganhar é o Amadeus. Tinha três, era três pessoas que era meu, que tá todo mais eu, que era candidato, três candidatos, né? Contra mim, três, e eu, quatro. Aí eu ganhei dos três. Eu vi colocado lá o número, um pouquinho. E o meu destitão, não sabe saber, não estava nem aí, não estava nem lembrado, só colocando o povo na fila, colocando a mãe das crianças no canto, chamando para aqui, colocando, mas eu escutei. Rapaz, quem é que vai ganhar? Rapaz, deixa de conversa, é o Amadeus. Quando foi umas horas, chamaram Amadeus, e me botaram no braço, aquela festa muito certa aqui. E aqui já tinha um monte de carne de porco para um churrasco, e carne de gado, e aquela festa, uma festa grande para aqui. A casa era, não era essa, não era outra. Essa reforma. E ver aquela festa bonita e aquela história bonita, e eu ganhei. Trabalho do povo. É tradicional, porque de qualquer maneira vem aquela alegria assim, sabe? De o pessoal, seu Madeus, uma festinha, se o senhor quiser fazer a festa, vamos fazer a festa. Vamos fazer a festinha, porque é alegria, né? Então, é domingo, eu estava aqui e eu tenho uma cunhada que mora lá na Feira Grande e ela vinha para cá. E o meu menino, o meu de Aracaju, né? Ele vem com 8 dias. Se ele não vem com 8 dias, quando vem com 15, já tem chorado, é muito para me ver e ver a mãe, né? Mas sempre ele vem de 8 em 8. Agora ele só vem com 15. Deixa eu ver o carro dele, tá aí guardado. Só vem com 15 dias. E aquela história bonita, o pessoal pede, vamos fazer uma festinha, porque alegra a gente. Bom, a verdade... É essa, que a energia sempre foi aquela história bonita que quando eu sempre
assim, um termo de amizade, camaradagem com os produtores, né? O gestor, o gestor, aquela coisa, prefeito, prefeito, aquela coisa toda. Aí eu chegava por lá, quando era doutora Célia, quando era doutora Célia, era o Luciano Barbosa, e aqueles mais velhos, né? Aqueles mais velhos, e parecido, aquele todo. Eu preciso disso, e eu, bem atendido. Aí a energia. Interessa essa energia daqui do posto artesiano, que eu tenho aqui no posto artesiano, que manda brasa, como disse, dois, uma lá e outro cá. Manda brasa para todo canto, eu disse, eu vou colocar na prefeitura. O doutor Baez colocou lá, o dia gerente, eu disse, meu Deus, o que está acontecendo? Vá ligeiro para lá, que a coisa não está boa. Aonde? Lá no posto. E lá disse, tinha essa coisa subir a gerente lá. E eu disse, e aqui como está, vamos passar. Como é que nós fazemos? Como é que faz? Eu assinar embaixo. Para quê? A Eletrobras não corta a energia. Se eu for, eu cobro uma taxazinha pequena aqui. E se eu for com uma taxa alta para judiar da comunidade, não dá certo. Eu quero que ela continue. É, não, se eu é dose, né, senhor? Deus, sou dose mesmo. Aí, pai, dando gaitada de todo tamanho, eu tomei. Assina aqui, irmão. Eu assinei, pronto. Aqui ainda hoje a Eletrobras ainda é, como vem, é, o cartão já veio em nome da Eletrobras, né? Da energia, né? Também na energia, para resolver todos os problemas, agora só com a comunidade, ele já pagou dele da casa, né? Ah, fecha, só o nome da santa, Nossa Senhora das Dores, fecha Nossa Senhora das Dores, as festas da quadrilha, que é a quadrilha junina, né? Quadrilha junina, a minha menina, antes dela ser líder comunitária, já organizava, que eu mandava organizar, Sivaneide, eu já Sivaneide, que respeite a ela, mas também ela diz, só, se eu não assinar embaixo, nada feito, mas ela vai assinar logo, eu vou assinar, tá pronto, vai organizar, mas sempre com aquele carinho, aquela dedicação, aquele respeito, aquela sensibilidade de a gente tratar bem, né? Sempre aquele respeito. Ah, os ensaios aqui no povoado, quando era aqui, depois eu mudei para lá, no povoado, que naquele povoado ali tem uma rua, tem cinco, na verdade, cinco ruas. E era tinha de passar nas cinco ruas ensaiando. Cinco ruas. Quando saía da rua, descia, mexia a cajarana toda. Se tivesse um lugar já convidado para ir passar uma horinha, um comes e bebe, aquela coisa, tudo bem. Pô, se o comes e bebe, era no povoado mesmo. De frente à igreja tem de frente à igreja católica tem um setorzinho assim. Que a gente fazia ele mesmo, colocava duas tendas e fazia ele mesmo a festa. Para participar, só era dar nome, que é só, os sócios já, tudo sócio, né? E quando era sócio já estava com o nome ali na lista. E aí convidava alguém, quando convidava alguém, a maioria dos pais de família, com a criançada toda para pular e saltar, e vinha tudo para fazer a filha, aquela coisa bonita. Os puxadores eram um rapaz da cidade, filho do... Teve um menino que morreu de Covid, que a Frisa Cacete cantou, era um parente dele lá, e mais uns dois daqueles lá. A Frisa Cacete, Sakamoto, sei lá, era um amigo e vinha aqui de vez, mas chegou a hora de aquela história pesada carregada, né? A Ave Maria chega aqui, cantava com um danado, era aquela... Muito bom, poeta verdadeiro, do bom. Olha naquela pena ali atrás, pegava sua fã, tocava, cantava, aquela história toda. Mas vocês veem como foi que acabou a história, né? É isso mesmo. Tinha na quadrilha, tinha, pode ser, como subia, descia para baixo. Era aquela história, colocava uma nota lá de 10, de 5, todo dinheiro colocado de 2 reais. Aí para o menino subir para pegar, e o menino subia e pegava, o que não pegava era... Era uma zoada, era um frevo, era um barulho, era tanta coisa. Mas chegava lá, no dia das crianças, que era uma festa bonita danada. Botava às vezes, confeito, né? As balas doces, né? Tava bola doce, botava umas coisinhas. E quando quebrava, a meninada, tudo quebrava com pau. Quebrava com pau. Tá bonito. A do dia das crianças, aquela turma fazia, hoje nós não estamos fazendo, por conta que mudou, aquela, tudo moderno, né? Mas hoje é mais moderno, porque hoje que nós temos,
todo primeiro sábado tem uma sopa, é uma entrega de uma sopa muito, com muita gente. O povo da comunidade geral todo vem para cá pegar a sopa. E já é uma festa bonita. É um sopão que nós tem aqui. E vale a pena o pessoal vir. Essa sopa é a seguinte, é doada pela Sheila, uma pessoa que mora lá na rua São Francisco. São Francisco. E o Jário, o esposo dela, essa sopa vem lá doado. Pegou, fez aqui saber como era que eu podia ser. Não, traga para cá, que eu. Mas ele recebe de Coipiaba, tem muitos anos que ele adoa essa sopa e nunca deixou. E nós somos um grande amigo, um querido amigo e uma grande amiga da gente. E traz para cá e nós distribuímos para o pessoal e o pessoal ficou todo tranquilo, tudo tranquilo. Já vem pronta, já vem pronta. Aí abre espaço. Aí a minha esposa, mas as meninas que cuidam aí da comunidade. Aí nós temos aqui gente da comunidade, muita gente, muito. Que é assim, rua grande que tem aí nesse povoado. Que a gente vai nessa rua central, mas tem duas ruas subindo, tem três descendo para o lado da outra pista. Tem vindo umas pessoas do lixão, vai ver umas pessoas do lixão, mas pouco, não vem direto não. Sempre vem. Sempre vem umas duas pessoas, três, umas pessoas do lixão já veio. Eu acho importante, porque essa sopa é um divertimento, é uma alegria. É, quem gosta, ama, né? Que é uma coisa boa. E é tanto gosta, ama porque gosta e também gosta da sopa. É, o que eu bato em saudade é o seguinte, é pedir a Deus uma boa felicidade, uma boa tranquilidade, que saudade eu tenho de tudo. Porque, olha, eu fui uma pessoa feliz, tranquilo, sossegado, porque em tempo de criança, nunca teve um negócio para estar com a mão, nem reclamar, não, meu Deus, não, feliz. O meu casamento, o melhor do mundo, que não é porque tem na presença de você, não, mas tem uma esposa, graças a Deus, é minha tudo, é um corpo só, é uma coisa que eu adoro, Deus no céu e ela na terra, e a vida boa, tenho cinco, seis filhos, que todos seis me tratam muito bem, me respeitam muito bem, se eu viajar, eles estão. Eu tenho uma aqui que é a Ave Maria, quando chega, se não vir dar bem, meu pai, aí me abraça, que ele viaja para Aracaju, trabalhando, que ele trabalha, é carreteiro, né? Tem outro trabalho com a van, é o mais velho, mora naquela casa de lá. Mas se não tomar café de manhã aqui, não ser uma história para eu rir e dar uma brigada, ele não está contente. Eu ri e dá uma brigada, sabe? Porque ele fica aí, ele ri, que dá para bater um café com mais eu aqui, ali na área. E aquela beleza, bença mãe, bença pai, vai com Deus, meu filho. Ele vai trabalhar com a Vânia, que trabalha na escola, que era o menino da escola. E também era carreteiro. Mas que vem quando ele sai também com os carros. E aquela história bonita, tem outro que mora em Aracaju, que ele é funcionário do SESO. Não sei se sabe o SESO. É pessoa. É funcionário, ele mora em Aracaju. E tem o menino que trabalha, e aquela história bonita. E a menina trabalha, as três meninas tomei a mesma amizade, a mesma camaradagem. É seis sonhos, meus filhos, é seis sonhos. Não tem como ter uma vida ruim, a vida é boa, né? Não sabe qual é o que eu penso assim? E, meu Deus, eu acho tão bom, tão bonito. Até eu indo, ontem de ontem nós foi. Levar o menino para ele pegar o ônibus lá, né, na rodoviária em Aracaju, e eu vendo aquela boniteza, aquela lindeza na cidade, meu Deus. É que nem ele achou, eu tenho pena de morrer, deixar o mundo, quando eu morrer o mundo pode se acabar, porque a gente tem pena mesmo, viu? Porque é tão bonito o mundo, aquela coisa toda. Mas nunca tem. Eu queria morrer. Não. Não. Chegar o dia. Tá na mão de Deus. Mas e saudade? E saudade eu também posso ter. Eu queria ter muito dinheiro. Dinheiro é bem de mão de Deus. Ele me deu dinheiro, mas o que ele me dá tá bom, eu vivo à vontade. Isso pertence. O que eu quero muito, muito, muito ser obediente a Deus. Eu sendo obediente a Deus e a minha família já é tudo. Porque a obediência que vem de Deus já é tudo. Porque no dia, a gente tendo obediente a Deus, no dia chega lá, a porta abre. Se não for obediente a Deus, a porta fechada, quem foi que disse vai abrir? Aí, é essa a história que eu tenho. E chegar o dia da viagem, tocar o barco. Mas enquanto não, não quero não. Eu tenho de me ajeitar para ver se chega lá, né? Chega lá.
Não, o medo que eu tenho. Não, eu achei esse menino meu, esse menino meu, Arivaldo, disse: mãe, o pai é medroso, mãe, olha, ele escora, quando a mãe está escora a porta com cadeira, com tudo. Quando vê bater ali, mãe, o pai corre, chega, dá uma porta, o pai é medroso, ela ri com uma danada. Mas quando ela sai, não, entregaram a mão de Deus, né? Entregou, botou, colocou Deus na frente, já está tudo feito. Participei. Pô, participei. Você foi o refém, né? Na verdade. Foi o refém, foi. E mesmo. Já pensou, participei, e mesmo depois foi o refém, Rapaz, eu estava ali na porta, indo para a igreja católica. É, nesse dia era a Santa Missa de Deus. Não, era um trabalho que tinha na igreja e depois do trabalho era para fazer uma organização. E você, meu Jesus, era um trabalho, uma organização da igreja. E por mostrar na igreja a minha nora, que moraria aí vizinha, aqui na mesma chácara, com um relógio bonito no braço e a minha mulher também toda arrumada, né? E tá esperando para mim. Quando eu pensei que não, parou um cara numa moto grande ali, parou, quando parou, o moço, você sabe me informar onde é aqui a gota d'água, o Clube Marcelo? Eu disse, suba essa rampinha aí, desça na frente, desça outra rampa, lá na frente tem outra rampa, entra à direita, já tá vendo barulho lá. Aí o dado, eu não tinha visto nada de revólver. O que vinha na rampa da moto desceu, que não é o Clube de Marcelo, não, aqui é um assalto. Eu disse, ei, rapaz, pelo amor de Deus, eu estou já foi informando logo o Marcelo, deixa eu informar o Marcelo, aí meu filho, vão com Deus, ó, isso é muito bom, oi, tinha uma viagem boa, eu estou informando verdade, é uma verdade, estou falando, oi, tudo, eu fiz um barulho bonito, danado, falando de Deus, aí ele, mas é um assalto, aí ele disse, sim, meu filho, então, deixa nós conversar mais, é um assalto, e o motorista, é dois bandidos, aí o motorista já está se delirando, rindo, satisfeito, tranquilo, aí ele, aí eu digo assim, pois é, como eu estou informando, você vai e é assim como eu estou informando, mas nada de dizer que ele era bandido, nada, porque você já tinha certo, né? Nada de dizer nada. E a minha nora ali ia pegar relógio, a mulher tomou ali me perna, mas na porta, ia para fechar, porque se eles entram, decidiu, não sei se eu tinha alguma coisa aqui não, de segurança. Não tinha não, tinha não. De segurança, digamos, alguma coisinha, algum tostãozinho, se fosse um banco, o que que não tinha? Não tinha nada. Menino, eu não tinha, fiquei sem medo, sem medo nenhum. Aí, quando foi esse alvoroço todinho, o revólver veio e virou água. E eu vi o revólver desse tamanho, no quarto. Eu vou aqui no seu que depois botou no quarto. Quando entrou no quarto, eu nem quis dizer que melhorou, né? Eu fiquei na minha. Olha, meu filho, olha a viagem que eu estou dizendo, vamos com Deus. E Deus o leve e a coisa é bonita. Ô, senhor, fique com Deus também. Fique com Deus também, seu Zé. Fique com Deus, que nós já vamos. Fique com Deus. Pois vá com Deus, meu filho. A moto foi embora. Quando eles saíram, eu disse, meu Deus, me deu vontade de rir tão grande nesse mundo. Me deu vontade de reação. Me deu vontade de quê? Meu Deus, como é que a coisa acontece? Pode crer você que não foi assim? E ele não veio, não estava mulher, não. Não veio de jeito nenhum. Aconteceu esse tipo de coisa. Eu digo, meu Deus, que maravilha. Ó, gente, eu nunca vi daquele jeito, não. Foi uma história bonita, viu? A primeira televisão, mas lembra, a primeira televisão que eu tenho em casa, ela é dessa televisão, do modelo velho, né? E assistia bem, e era aquela história bonita que, quando a gente, naquele tempo, uma pessoa que tinha televisão, aqui tinha uma, lá no fim de um dia outra, que era uma festa toda noite. E todo dia, né? Era, não, acho que era assim, era uma festa bonita. E eu vi aquela história toda. E teve uma história no dia da televisão aqui que foi bonita. Outra história de outros bandidos. Que foi obrigado, tinha um monte de gente aqui, foi obrigado a mandar o pessoal ir embora, para decretar uma velhinha ali, era na televisão, e aquela história todinha, para consertar também, eu gosto de bandido, sabe? Depois deu a mesma cena bonita, que ninguém mexeu com nada. E de vez em quando me encontro com esse tipo de coisa, mas não acontece nada ruim. Graças a Deus, não. Agora, o medo é grande, depois. E o medo só chega depois, viu? Na hora não tem medo, não. É um Deus amado. Não, eu sou assim, fã do Silvio Santos, na verdade, sempre que eu assisto a mulher, certo da noite, sempre eu meio que assistir a Santa Missa,
e assisti o texto, né? Eu adoro, adoro mesmo. E o Silvio Santos, ele é um artista verdadeiro, aprendeu com seus 90 anos, mas é aquela pessoa que ainda hoje está na programação bonita, né? Nós gostamos de assistir. Mas não sou fã, não. Bom, se o Silvio Santos viesse, eu gostaria de conversar com ele. Eu gostava que ele é uma boa pessoa, ele é uma pessoa que até hoje não deixa ninguém com raiva, só deixa tudo contente, a gente alegre, satisfeito, lutador, se ele puder agradar uma pessoa, não desagrada. E o Silvio Santos é aquela pessoa 10, ele é 10, ele é fã de todo mundo, ele é uma pessoa boa. O Silvio Santos, na verdade, ele é uma pessoa constante, uma pessoa boa. Eu tenho uma cunhada e um cunhado que se chama Cissa e Valdomiro, que são 10. É um povo bom, é um tesouro nacional. É bom, teve essa festinha, foi, ué, estou com a presença tão grande aqui, porque eu mas vim fazer uma visita, vou fazer uma festinha bonita, é bom demais, né? É um tesouro nacional. E se tem outras pessoas, tem outras, por nome de Marinette, essa é a viúva, é outra pessoa boa, tem o Ormundo, tem as Zez, outras pessoas de ouro maravilhoso. E aqui na comunidade eu vou dar o nome de umas 30 ou 40, porque temos aqui a dona Aurelina, essa é a viúva, temos o seu João, temos o Zé, tem o Antônio Costa, tem o Valdomiro, eu adoro que mora aí, logo perto, tem tantas que é um horror, é uma maravilha. Tudo na amizade, tudo no jeito. Digamos assim, a lição de vida é colocar no caminho, se eu puder, tiver uma liberdade de colocar no caminho certo, tudo bem. Se eu não tiver, se ele tiver nervoso, eu esperar que ele acalme. E se ele não tiver nervoso, eu chamar a parte só no meio do povo, por favor, tá errado, sem direito, tá e tal. Aí, porque se eu for fazer essa reclamação no meio do povo, ele pode ficar acanhado, ter vergonha, né? Mas aí eu chamando ele à parte, eu achei que ele fica à vontade. E se ele estiver nervoso, eu espero que ele melhore. Não, meu sonho só era só trabalhar na vida assim, de ser uma pessoa que não seja agressivo, ser uma pessoa camaradeiro. Porque o agressivo não é camaradeiro, o agressivo só fica diferente, só fica com aquela história. Se é uma pessoa camarada, se é uma pessoa que pode servir, chega lá. E até hoje eu estou nesse capricho, porque se não faço servir muito, porque ninguém pode fazer, mas sempre de agradar, a gente agrada. Se tiver um agrado que a gente agradar com uma palavra de conforto é melhor. Se puder ajudar, digamos assim, quando ela está com fome, se tiver com o que encher a barriguinha, é bom. E se não tiver uma parte de conforto, é melhor que a comida. E a gente chega lá. Realmente não. Não, duas coisas, nem de trem, nem de avião. Meu sonho é andar de avião, porque ainda ontem, de ontem, nós estávamos falando aqui que contar de uma viagem para São Paulo, lá para casa dos parentes. E tem lá um restaurante lá no meio do mato, e aquela coisa toda, e eu estou indo lá, que é do Deneval. Mas aí meu sonho é de avião. Mas aí eu tenho um menino aqui, tem um carro, tá aí na garagem. E o menino, e sim, e tem umas coisinhas que dá, pai, nós vamos de carro, pai, nós vamos de carro, pai, que carro, que nada, me saquete, questão de carro. Não quer de carro, não, quer de avião, a gente chega ligeiro. Não, naquele tempo o respeito mais velho era mais um pouquinho. Era muito mais. A verdade é essa, era muito mais. Porque hoje, assim, então hoje o respeito, rapaz, eu não tenho. Ela tem uma história comigo. O respeito hoje eu estou achando ele mais encaporando, mais agressivo, sabe? Mas na verdade, quem vem a história da educação, da leitura, do estudo que deixou a gente à vontade, porque se a gente tem leitura, não vai machucar, não vai ofender. Aí o respeito vem constante, né? Vem constante. Mas se o comércio não tem a leitura e é agressivo com aquela pessoa se machuca e vem com tudo, hoje, né? Hoje. E naquele tempo, não, senhor, senhora, como vai? Como vai? Aquele tempo da ignorância, mas quando tratar bem, é uma coisa boa.
Mas hoje eu acho, mudando, que naquele tempo tinha muito tradicional respeito, e hoje, não maltratando de hoje, mas eu acho, no fundo, que eu concordo com as coisas antigas e concordo com as de hoje. Eu acho que hoje eu gostaria de dizer que hoje é melhor. Porque você vê, hoje é tudo na caneta. Hoje é tudo direitinho. Você é a educação, a gente pede uma informação em qualquer canto, aquela pessoa olha direitinho, se informa, né? Às vezes, quando conhece, como não é a pessoa desconhecida, pode se irmar um pouquinho mais, informa, e aquela coisa, né? Educação, a gente cuida logo de dizer o que é que anda procurando. E eu acho o tempo de hoje, eu adoro o tempo de hoje. Ah, o de hoje é mais constante. O de hoje é tudo tradicional. O de hoje é um músico tudo bom, músico, e a gente dá gosto de fazer aquela música bonita. Daquele tempo era uma música de forró, bebê com a sofana, com aquelas cantinhas. E hoje não, é uma música bonita, uma música linda, maravilhosa, todo mundo adora. E às vezes quando um pai tem um filho, que ele é cantor, é um artista, o pai é todo cheio de vida, porque mora no coração, porque tem aquele prazer, né, que o filho é uma pessoa que vale a pena. Antigamente era, né? Antigamente, aquele cantor, aquela coisa, ele vai levar, mas não era bom. Tinha valorzão, tinha. Mas não é que nem hoje. Hoje é porque hoje ele se valoriza por ele mesmo. O que você vê? Hoje um cantor ganha um dinheirão. E naquele tempo não ganhava. O João do Pife era bicho de valor. O João do Pife era o João do Pife mesmo. Mas não ganhou muito dinheiro. E se fosse ele, fosse hoje é um artista de verdade, né? Mudaria o seguinte. O que eu mudaria era pedir a Deus que ele me desse um projeto maravilhoso para eu acreditar na fé, aumentar a minha fé, para eu ser mais religioso, ser uma pessoa que tratar bem os meus amigos, as minhas amizades, ter uma amizade melhor ainda do que eu tenho, ser tradicional nisso tudo, saber receber, saber tratar bem, saber passar no canto, não deixar intrigado para trás, não deixar coisa estranha, não deixar nada amarrado, deixar tudo soltinho, tudo cada um no seu lugar. Era isso que eu queria mudar. Milionário eu não desejo assim, porque eu quero ser um milionário, não. Porque se vem um dinheiro no meu bolso, é bom, porque eu chego o dinheirinho e faz os compromissos. Mas, e aquela história de dizer, ah, meu filho, olha só aquela pessoa. Meu filho tem um trabalho bom, tem, ganha dinheiro, ganha. Que maravilha, obrigado, meu Deus. Outro, tem, obrigado, meu Deus. Minhas filhas, meus filhos, cada um tem um trabalho, cada um tem um emprego. Isso eu adoro. E o meu filho tem, para mim, eu tenho tudo. E é, do mesmo jeito eles comigo. Eu tenho eles, porque eles têm tudo. Eles têm tudo na vida, porque sabem que o pai está organizado e eles estão organizados. E é o que eu sinto também. E tomei outra mais. E deu ver também uma mudança em mim. Deu ver uma pessoa. Se aquela pessoa estiver desorganizada, se eu pudesse dar uma coisinha para se organizar, ajudar, né? Isso aí é o desejo. Isso aí é o desejo, viu? Isso aí é o desejo. Porque se eu tivesse um jeitinho de ter um terreno, ter uma coisa assim para ajudar uma pessoa, colocar uma casa, fazer uma casinha, fazer uma. Ajudar nesse tipo de coisa. Se a minha vida, se eu subisse da vida um pouquinho, eu não questionava fazer isso. Para ajudar. Porque a gente ajudando, a gente vai crescendo na vida, e muito, porque quando chegar o dia de ir embora, quem sabe que a porta se abre quando chegar lá. Não é a festa, se eu puder, porque caiu da moda também, o que está em moda agora é o baile, quando vem aquela história, tem uma festa, vamos fazer uma comemoração de uma festa de santo, tocar prepei, aí não tem mais, agora é na igreja, né? É a Santa Missa. A gente vai para a Santa Missa daqui duas vezes no mês, três Santa Missa no mês. Quando é que eu vou lá para a cidade, tudo bem. Mas se tivesse, o que eu gostaria de fazer é o seguinte, aquelas festas, que era tradicional, de ter aquela festa bonita, sem ter forró, sem ter aquela festa bonita, tratar tudo bem, chegar assim uma hora da manhã, cada um dormir e acabou o papo. Só era isso que eu queria, mas... Tinha guerreiro, tinha risada, era guerreiro e risada. O pessoal brincava tudo enfeitado, tudo, dançando, pulando. O lado, né? Não, o lado é o seguinte, era que não tinha aquela participação que tinha, era que o pessoal gostava de assistir,
mas não tossia. O que ele tossia? Aqui na comunidade não tossia, não. Vinha assistir, mas não tossia, não. Daquela época, a saudade que eu tenho é o seguinte. Não dá pra dizer que eu sou aquele de hoje, que quando falam uma coisa eu só quero pular para o costume de hoje, mas que eu tenho saudade é assim, porque naquela época a gente ia para um canto todo luxuento, aquela cor, toda arrumada, toda aquela beleza, andar bonito. Só nada de boniteza, que não era a história do pavão, né? Só viver de boniteza, não era que vê que nem a história do pavão, é andar num canto, ser elogiado. Pavão, porque o pavão é um bicho bonito, né? Pavão chega no canto, tá tão bonito esse mundo que a gente só olha pro pavão. Aí eu falando assim no pavão, mas é brincadeira. O que eu tenho, que eu tenho e gosto de ver é trabalhar direitinho, uma rega boa, para quando chegar no canto ser elogiado. Eu só me lembro disso. Porque se você quer ver coisa ruim, é quando a gente não faz um trabalho bonito, a gente não tem uma dedicação boa. Eu chego quando fulano, vai cuidado, fulano, ponta com o dedo, né? E sendo um caba bom, é elogiado. Ó, fulano, como vai, como vai? Aí a gente abre o coração. Só isso. Só isso. Cajarana é o seguinte, sempre não tem, até uma ave aqui, lá no lugar mais longe, no Cercado do Cerço, a cajarana. Eu, quando eu me casei aqui, fui morar nessa casa das 14 tarefas, tinha um pau assim, bem de frente da minha casa. Você vê, tá com esse tempo todinho, ele tá lá, e que a gente não disse que ele tem todos os anos. Tá lá ainda esse pé de pau. Aí o nome dele é pé de cajarana. Aí, mas não tem aquela cajarana ramoada, não. Tá lá ela. E a cajarana é um nome tradicional que todo mundo se bezerrou nessa história de cajarana e ficou essa cajarana. Eu procurei esse pau lá para ser, que ele já é o cajarana, e toda vez que a gente passa aqui na estrada, nós vê ele, nós vê de longe lá aquele pauzão. Descendo na estrada, agora fica longe, que é dentro do cercado desse fazendeiro, do Cerço. E, mas nós vê ele, que era de frente ao meu terreno, primeiro. Que esse terreno que eu vendi lá, que era lá embaixo, hoje é do Cerço, esse pessoal lá. Só tinha ele. Então daqui, agora me lembro aqui, não sei se é cajarana, mas tem uns pezinhos aqui na fazenda da Laí, uns pezinhos pequenininhos. Mas são novos, não são velhos não. Os pezinhos pequenininhos. Agora esse velho é esse de lá. Mas realmente não foi para essa tradição desse de lá. É porque desde que eu nasci que aqui já era cajarana. É mangabeira, laranjal. Agora só com laranjal, nós não temos o pé de laranjal. Para dizer, aqui na cajarana nós não temos o pé de cajarana. Temos o pé, mas não resista. Mas tem o pé da cajarana. De ter, tem mangabeira, tem o pé da mangabeira também? Tem também. E pau d'arco, tem o pé de pau d'arco também, que o pau d'arco aí, né? A canafista também tem o pé de canafista? Exatamente. Tem o pé de canafista também? Tem. Chabeira. Tem um lugar que chabeira tem um pé. Tem lá no secado tem um pezinho de chabeira também tem. Bananeira. É porque mais tem no mundo tem a bananeira ali com a cidade. Eu digo cidade porque ainda ontem de ontem eu fui levar um neto meu lá. Eu fui levar um bilhetinho que estava aqui. Nós fomos levar ele em casa. Chegou lá, mas a bananeira está uma cidade. Está um povoadão grande, grande, grande. Está uma maravilha. Ali na Bananeira tem aquela tradição de festa, cultura, aquele pessoalzão. Rapaz, eu acho impressionante. Na verdade, é uma coisa bonita, porque o passado, a gente conta um passado, é uma coisa boa, bonita, a gente fica satisfeito. Quando tem uma pessoa que tem aquela ignorância, coisa do passado, eu vou de passado de gente velha, mas na verdade não é de gente velha, coisa do passado, é porque se a gente tem o passado, a gente tem que conversar, vai imprimir uma coisa de lucro, para imprimir uma coisa de lucro, porque se tiver uma coisa sem passado, não vale. Tem uma coisa que tem o passado, porque se tiver uma coisa sem passado, não é tradicional. Se, digamos assim, eu conversando, que eu já conversei em negócio de casamento, essas coisas, se eu não tivesse um passado bonito em casamento, eu não tinha o que contar, ficava entufado. A gente tinha casado duas, três vezes, não, mas eu casei uma vez e devo defender a minha esposa. E se embora, se fosse para morrer os dois e nunca, não punho do outro, como diz a história, né? Tô boa assim, né? A gente conversa uma história dessa. É um passado. E quando é um passado ruim, a gente, toca o dedo, né? E o passado bom, ninguém toca o dedo. É a história do passado. É uma maravilha. É um casamento, é uma família boa. É a gente não tem intriga, que se a gente contar a gente, eu vivo aqui, não tem intriga. Eu, às vezes, não é eu querendo me aparecer.
Mas pode até ter um sinal de que ele desapareceu. Mas quando eu vejo uma briga em uma família, eu puder dar um conselho, eu não brigue não, porque se você brigar, vai ser uma intriga. Aí o que vai dar na intriga? Confusão, um exagero, um pega pra capar danado, que nada vai ter futuro, né? É, o... Quando chegou aqui o prefeito, o Ricardo Nezinho, foi quem me convidou. Me convidou, a sua madrinha, 17, um rapaz aqui, uma equipe aqui fazer um trabalho. Como é o nome desse? Ele falou do Caio, o Caio veio aqui, mas o Aldo, e falou o nome de vocês todos. E eles vêm fazer esse trabalho aqui, o senhor aguarda o dia 17. Pode ter uma presença antes, passar alguém antes, mas talvez não falar, mas no dia 17 ele vem para aqui, porque é uma apresentação que eu quero que o senhor faça esse trabalho, porque ele sai da dor, com certeza ele vai fazer esse trabalho, no caso. E aí ele esteve aqui e pediu, o senhor aceita? Eu aceito, Ricardo. E eu tenho um bom conhecimento com a minha pessoa, eu também tenho um conhecimento com eles. Achei bom, porque é uma verdade, a gente conhece, eu achei bom, porque a gente está sadio, se divertindo, está falando na linha certa, está andando no caminho certo, está caminhando em cima da verdade, e é uma coisa tradicional, e a gente chega ficando mais animado. Se a gente é animado, fica mais. Fica mais habilitado. Fica mais habilitado nos assuntos, a gente tem mais uma tradição de viver, de convivência. A gente chega com um conhecimento mais racional, um conhecimento que chega a gente ficar mais à vontade, e a gente chega lá. Em todo lugar que pegar, é forte. Adorei. Adorei. Eu assim, só tenho que agradecer a Deus, a vocês, que a presença de vocês aqui, para mim, foi uma surpresa. Foi uma surpresa que eu já sabia, mas foi uma surpresa maravilhosa. Adorei a presença de vocês aqui. Não tenho que pagar. Eu agradeço a Deus vocês que vieram fazer esse trabalho, que trouxeram mais audiência para a minha competência. Fiquei mais cheio de competência, tenho certeza. Realmente me lembrei mais, fiquei mais animado, me lembrei mais de assunto que de trabalho. Fiquei mais animado ainda, na verdade, e não tenho como agradecer. Tchau, minha família querida, que tem uma família maravilhosa. Eu tenho uma família tradicional, uma família que é Deus do céu, minha família terra. Tchau, meu. Tchau, Tito. Tchau, Ricardo. Tchau da família. Tchau de todo mundo, que é uma família maravilhosa. E Deus que esteja com nós todos e nos proteja e nos acompanhe todo dia e toda hora com o maior prazer na vida. Isso é muito bom e muito gratificante. Eu adoro. Eu não tenho palavra a respeito a isso aí. Eu adoro, adoro, adoro mesmo, que é muito bom. Só muito obrigado, forte. E quando tiver outro dedo, nós estamos juntos.